Esses são os princípios gerais da lei da natureza. O princípio do estado do mentalismo define que tudo que está na criação é, na verdade, a manifestação da mente. O princípio da correspondência explica que tudo que está em cima é igual ou similar ao que está embaixo. Isso significa que poderíamos dizer que é um espelho. O que está embaixo é como o que está em cima, e o que está em cima é como o que está embaixo. O princípio da vibração diz que não existe nada em descanso, porque tudo está vibrando. No universo, desde as coisas mais complexas às mais simples, são pura energia. Estão apenas se manifestando em jeitos diferentes, frequências diferentes e formas diferentes de vibrar. O princípio da polaridade mostra que tudo tem uma natureza dual. Existe polaridade em tudo que existe, e cada qual tem seu correspondente.